Entre as paredes deste claustro secular, o tempo quase não passa. E quem passa da praça não percebe as vozes que clamam e que rezam aqui dentro. Santa Maria. Esta beneditina presença no coração da cidade de São Salvador, ato singular de contemplação e paz, atende pelo nome de Bento. Como Bentos são seus mais de 2 milhões de filhos. Filhos da África, índios, lusitanos, todos irmãos na fé. Os monges negros, como eram chamados pelos europeus, pelo uso exclusivo de hábitos pretos, trocaram o luto das vestes por um tecido de cor branca, mas continuam vinculados à tradição milenar da ordem. Todos e uma mesma regra, todos e um só mosteiro, escrevendo sua história, resistindo aos modismos da vida que segue para além de suas torres. Sentinelas indestrutíveis, no século XVII, impuseram resistência altiva contra os ataques dos holandeses, que ousaram invadir a Bahia e o seu templo de São Bento, a primeira fundação beneditina em terras das Américas e em toda a história da ordem, o primeiro mosteiro do Novo Mundo. Neste ambiente repleto de símbolos sacros, a vida beneditina tece a sua história secular. Nesta biblioteca, que conta com mais de 300 mil volumes, grande parte anterior ao século XIX, os 35 monges que convivem no mosteiro se nutrem de conhecimentos teológicos e religiosos a fim de manter acesa a chama do cristianismo no coração do povo baiano. A necessidade de preservar o patrimônio documental e bibliográfico do mosteiro resultou na implantação do Laboratório de Conservação e Restauração de Livros e Documentos Históricos. Com procedimentos técnico-científicos, o laboratório aplica tratamentos específicos para a preservação e prolongamento da vida do acervo. Inúmeros intelectuais exerceram o seu ofício a serviço da grande obra de Deus. Alguns, verdadeiros guerreiros da fé, como o abade-geral Frei Domingos da Transfiguração Machado, baiano da ilha de Itaparica, que no apagar das luzes do século XIX, foi responsável pela salvação e restauração da ordem beneditina em todo o Brasil. Com o espírito igualitário que vislumbrou, na união de crenças, um Deus onipotente, os beneditinos do Brasil se anteciparam à abolição em 17 anos, abrindo suas asas libertárias sobre mais de 3 mil escravos pertencentes à ordem por doações testamentárias, legitimando os monges como os primeiros arautos da abolição da escravatura no Brasil. Este claustro de orações e penitências também teve seus dias de trevas. Em agosto de 1912, o governador José Joaquim Seabra, em nome de uma renovação e progresso discutíveis, baixou um decreto mandando demolir este santuário, o que não foi possível, graças ao pulso firme do abade Dom Majolo de Quini, através de contundentes artigos que assinava na imprensa local e que sensibilizaram a opinião pública na época, conseguiu livrar a ordem das garras da ignorância. Ao aportarem neste exato local, em 1582, tendo à frente desses portais a Baía de Todos os Santos a emanar seus eflúvios divinos, os monges beneditinos naturalmente não poderiam mensurar o grau da importante contribuição que acabariam tendo na conformação social, cultural, econômica e espiritual da gente baiana. Recebidos calorosamente pelo povo hospitaleiro da Boa Terra,
os religiosos se transformaram num marco da expansão urbana e, consequentemente, da explosão demográfica do município. Em retribuição à generosa acolhida, os frades bentos repassavam para a população carente as terras doadas espontaneamente para a ordem. Na época, esse gesto comum entre os ricos senhores de engenho de cana-de-açúcar e os donos de escravos possibilitou o surgimento dos primeiros núcleos habitacionais fora dos limites da cidadela fundada por Tomé de Souza em março de 1549. As doações de objetos, móveis e terras se sucediam continuamente, contribuindo para a construção do patrimônio da Ordem Beneditina. Dividindo o pão recebido com os sem-teto e sem-terra da época, os bentos monges incentivaram o aproveitamento do solo com plantações que alimentavam toda a cidade, além de enviar óleo de baleia produzido nas colônias de pescadores para iluminar toda Lisboa e arredores. Essas colônias de pescas e plantações se estendiam por toda a orla marítima até as terras banhadas pelas águas serenas do Mar de Itapuã. Homens despojados dos desejos mundanos da matéria, os monges que habitam esse lugar sagrado são verdadeiros atletas da paciência e da humildade. Competidores peregrinos de uma maratona cujo objetivo se encerra na busca de Deus, do autoconhecimento e no aperfeiçoamento da espiritualidade. Características latentes da vocação monástica, desenvolvida não apenas através dos atos litúrgicos e das orações, como também através das manifestações artístico-culturais. Claustro aberto para além das fronteiras, os monges beneditinos do Mosteiro de São Bento da Bahia souberam acolher e valorizar nomes expressivos das artes plásticas baianas de séculos passados. Assim foi com o pintor Manuel Lopes Rodrigues, que assina o retrato de Dom Domingos da Transfiguração Machado e que contribuiu para a formação artística de Alberto Valença, autor do retrato de Plácido Estebe, arquiabade da congregação e padre conciliar do Vaticano II.